bem? É, olha só quem tá aqui. É, hoje é terça, é, feriado. Eu resolvi fazer esse vídeo aqui. Vou mostrar pra vocês que dá pra gente fazer com o bebê, né? Hoje é dia 30 de abril. Último dia do mês, né? E eu tô aqui fazendo um pudim. Eu ainda não tenho. A bebê tá com um mês e três semanas. Tá quase pra fazer 2 meses, né? Nossa, que perto. E aqui eu tô fazendo pudim, acabei de colocar. E tô limpando aqui a sujeira. Fazendo um pudim. Um pudim. E eu tô fazendo pão. Assistindo a novela. E agora eu vou lavar essas louças aqui. Esse barulho e tô lavando roupa. E vou mostrar pra vocês que eu ainda não tenho o canguru que eu queria comprar. Agora minha irmã falou, acabei de receber o e-mail dela, falou que ela tem o do Leonardo e ela vai passar pra mim. Então eu vou pegar. Minha Patrícia tá sem maquiagem. E, gente, eu já limpei tudo aqui a casa com ela desse jeito aqui. Eu já passei pano no chão. Não dá pra ver, né? Já passei pano no chão. Foi a escada que eu limpei sozinha, sem ela. Limpei a escada primeiro, depois eu coloquei ela aqui. Ela dormiu, conseguiu até dormir. Olha que só coisinha linda. Dormiu. E aqui é a máquina de pão que eu ganhei. É só você ver as receitas aqui, ó. Eu tô fazendo pão de forma. Esse daqui eu tô fazendo. Então é só ver a receita, colocar tudo aqui dentro. Pode abrir, ó. Ó, e ela mexe sozinha. Então, ó o cheiro de pão que já tá. É super prático, super rápido. Isso aqui vai fazer um pão de forma. Depois do resultado eu vou colocar a foto. Vou deixar a foto só, tá? Quando fica batendo assim, ó. Então é assim. Olha só, a massa tá ficando bonita. Vou deixar fechado, né? E, ó, tá marcado aqui, falta 2 horas e 44 minutos pra terminar. Tá vendo? Falta 2 horas e 44 minutos pra terminar. Que esse aqui, eu tô fazendo esse pão aqui pra... De 3 horas e 9 minutos. Então vamos, gente. Nossa. E agora eu vou lavar a louça. Vou tentar. Vou colocar o telefone. Isso, nem vi o que aconteceu ali. Eu agora vou colocar aqui. Só pra vocês verem que tem como eu lavar. Não sei se dá pra ver. Ó, eu vou lavar as louças aqui, já eu termino. E aí, vou tentar ali, né, porque eu tô cansada. Eu vou deitar ela ali, porque eu não sei se ela vai conseguir ficar no berço. Não vou assistir a novela ali, fica aqui na cozinha, né, na sala ali, né, assistindo. E tô acordando. Tô desconfortável, meu amor. Então, gente, como eu não tenho um canguru, então eu fiz isso aqui com o meu cachecol. Esse cachecol aqui é da Zara, então ele é bem grandão mesmo. Então eu coloquei ele. Estou usando só uma mão agora, porque ela está meio acordando aqui. Eu fecho o olho de novo, agora eu vou. Para vocês verem, né, que é, o canguru ele ajuda bem mesmo. Mas não pra ficar direto assim com ela no colo, né? Mas pra ter que fazer as coisas, não ter que ficar usando um braço só. Dá maior catacolho ficar usando um braço só. Então, assim, o canguru que meu irmão vai... É, tomara, né? Tomara, né, Lei, que você me empresta o seu. Olha, já deu ali, ó. Eu vou ter que colocar a massa pra assar. Olha, tava faltando 2 horas. Essa máquina eu ganhei, gente, então eu não quero
quero não. Eu fiz só uma vez o pão de forma, ficou bom. E agora eu quero... Eu fiz a metade do pão, né? Agora eu tô tentando fazer de novo o outro, mas a forma... É a receita inteira. Vamos ver se vai virar, né? Vamos ver. Tomara que vire aí. Fica muito mais gostoso comer o pão de forma em casa e... Eu não entendo, porque ela deu a time ali, apitou, mas eu não sei porque que apitou. Não sei se apitou porque já acabou ou o que é. Ai! Au! Ai, minha leca! Ah, não, não sei porque que apitou, mas tá rodando ainda. Então, na verdade, gente, é férias de maio, mas aí o meu filho teve escola hoje e o Akira também teve que trabalhar hoje. No pleno meio do feriado, estava trabalhando. E hoje está chovendo. Tá chovendo, e deixa eu falar pra vocês, o que tem de diferença das carinhas, gente, é um amor de pessoa, um amor de bebê, assim, ela não dá trabalho nenhum, ela só chora quando ela fez cocô, se ela quer mamar, alguma coisa assim, ela não chora assim, ah, bebê chorona, ela só chora se ela quer alguma coisa, se ela tá com cólico, se ela quer mamar, ou se ela fez cocô, só assim que ela chora, então, assim, eu não... Fica assim com ela muito no colo, apesar que ela tem um mês e duas semanas. Três semanas, quatro semanas, né? Tem um mês e quatro semanas, só que não é esse bebê chorão. Igual era o meu filho. Então, acabei aqui. Olha só, lavei as louças, ficou essa colher dentro aqui, porque tem as queimado lá dentro. E tá meio difícil de tirar. E agora eu vou sentar ali, vou assistir a novela. E... Tô lavando uma roupinha aqui, agora é só estender. E não sei se eu vou entrar aqui, vou mostrar pra vocês que tá chovendo. Olha, a chuva parou agora. Ó, tá chovendo, dá pra ver, né? Chuva forte. A casa já tá limpa, a roupa, eu vou deixar meu filho chegar, esperar meu filho chegar, vou me acabar de lavar a roupa. E o pão tá faltando 2 horas pra terminar. Vou mostrar mais uma vez pra vocês, ó. Cada vez ele vai crescendo mais. É muito prático essa máquina de fazer pão, que tem vários tipos de pão pra fazer. Tem pão de forma, pão francês, pão bengala. Tem bolo, pode fazer espaguete. Vou mostrar pra vocês aqui. Olha, pão de forma, franço pão, né? Pão de pão francês, pão de arroz, suiton. Ai, tem vários, tem quantos menus? Tem 15 menus pra fazer. 15 tipos de pão, de alimentos que pode fazer. Tem pão de arroz, bolo, dá pra fazer jam também, dá pra fazer udon, que é um macarrão japonês, dá pra fazer pasta, espaguete e macarrão. Dá pra fazer várias coisas. E veio com a receita aqui, ó. Então aqui tem os vários tipos. Dá pra fazer até, como é que fala? Esses bolinhos aqui. Então tem vários tipos de